por essas estufas e vou lutar pelas nossas mudinhas. Contra a podridão e cochonilha, vote, viciado em suculentas. 10-10-10. Não conte pra ninguém, mas eu troco uma mudinha pode ser por um voto e uma rara por 5 votos. Te vejo na urna. Prometo que você não vai perder mais nenhuma planta. Viciado em suculenta. 10-10-10.